Wrecker! Hostis nas janelas à frente! Mais inimigo. Tá vendo? Cuidado, tô atirando! Mais que dois isso, à esquerda! Cara, derruba! Tiro. Irish, sobe aqui! Alguma coisa tá se mexendo ainda? Pegamos todos, limpo! Me dá a mão! Você tá bem, Irish? Porra, cara. Essa casa segura não é tão segura assim. Lapid, avançando! Você vê ou não, Fortaleza, que é Lapid líder. Estamos com o pacote, mas ficamos com o SP. Indo pra estação. Entendido, Lapid. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Desligo. Baixo, no saguão. Ainda não nos vira. Vamos acabar com eles juntos. Marcos se deu sinal. Beleza, hora do show! Anda, rouba isso aí, Hacker! Fogo na bala, galera! Maravilha, simbora! Lapid líder, aqui 2-1, estamos chegando. Qual o seu TC? Bom te ouvir, Hawkins. Estamos a caminho. Leva seus homens pro telhado. Deixe esperando. Hack, som da área. O prédio é aquele. Prédio? Tá mais pra entrar. Anda, Hack. O binóculo vai te ajudar. Os dois fumaceiros, bem à frente, tá vendo, Hacker? Vigência setores, de olho no alvo. Com calma. Tá
Quatro atiradores, bem à frente. Ah, cara. Isso não é bom, né? Cadê a faca? Som da área! O prédio é aquele. Prédio? Tá mais pra aí, tudo. Anda, Rex! Não como é que está? Vigiem seus setores, de olho no alvo. Com calma. Quatro atiradores, bem à frente. Ah, cara. Isso não é bom, né? Fica quieto, Puck! Seu avanço. Me mande alvos. Valeu, Firebird. Ouviu isso, Hacker? E fica os alvos pra ela. Oh!
Vou sair daqui, me dá cobertura. Pronto pros aliens.
RPG, eu chupo neles! Entendido! Atacando! Oh!